He's just standing there, menacingly! De lua, pra brisa vem tomar. Eu no teu olhar, uma estrela no céu. Sinto teu desejo a querer o teu beijo. E na rola uma lua de mel, de mel. Danço a rola, rookie e o tchá-tchá-tchá. Sou estrela no céu. Big bitch, what you wanna know? Made a hit, though. Kick the back door.